fone que eu normalmente uso para gravar os vídeos simplesmente evaporou, então vamos gravar com o som ambiente, tá bom? Tá bom. Oi gente, aqui é a Ana, se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vindo. E se você tá de casa, puxa uma cadeira, senta aí, porque hoje a gente vai concluir maio. E assim, honestamente, parece que eu fiz ontem o vídeo de conto concluindo abril, sabe? A coisa assim voou e eu não sei o que rolou também não. Mas enfim, vocês já sabem o formato do vídeo. Vamos começar. Nesse mês eu fui muito mais produtiva em relação aos outros meses no quesito de filmes, porque nos outros eu não tinha visto nada, não assisti nada, então... Aqui eu assisti 4 filmes e meio, esse meio é porque um deles é uma peça musical, então, né, não sei se conta como filme, mas enfim. Não, porque é uma peça, é outra coisa, teatro. Enfim, eles não têm data específica porque eu não lembro quando que eu li eles. E se vocês ouvirem algum barulho do lado, é a Ramona arranhando caixinhas de papelão, olha só como ela é querida. O primeiro que eu vou mencionar, então, é o filme Longe Deste Insensato Mundo, que é uma adaptação de um livro de mesmo nome, de um autor que eu não me lembro o nome, mas que eu achei muito bom. É sobre uma mulher mais independente, e aí tem 3 caras afim dela, basicamente, querendo propor algum tipo de relacionamento com ela. E ela não quer nenhum deles, ela é livre, ela é leve, solta, ela não tá nem aí pra ninguém, ela tem a liberdade dela, ela tem o dinheiro dela, entendeu? Feminismo. Apesar de ser meio que uma obra mais de época, eu senti que esse tema foi bastante abordado e eu amei o final, eu estou apaixonada por um dos atores, enfim. Assistam, é muito bom. Eu não sei se eu fiquei curiosa o suficiente pra ir pegar o livro, porque eu já fui meio que saciada pelo filme, então pra mim tá tudo bem. O próximo que eu assisti é o maior clichê, é um dos meus filmes favoritos da vida e acho que também é uma dos meus live actions favoritos da Disney, que é Bela Fera. Eu não me canso de assistir esse filme e ele é o filme que eu escolho pra colocar pra dormir. Maravilhoso. O próximo que eu vou mencionar é um musical que eu fui assistir, é um teatro, então foi uma experiência muito, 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 muito legal. Eu fui com o Rick e com o Lucas, foi assim... incrível, foi muito bom. Que se chama Once, tá? É uma história que se passa na Europa e é um romance meio que pessoa certa na hora errada. Eu não sei explicar, mas é uma coisa incrível. As músicas desse musical me tocaram num lugar tão especial que eu chorei e eu vivi aquilo. E, cara, sério... sério, que musical impecável, bem feito. Os atores, gente, sensacionais, super caricatos, super incríveis. E foi, inclusive, pelo que eu fiquei sabendo que o Rick me contou, foi a peça de estreia do marido da Sandy, que é o Lucas Lima, se não me engano. E ele fez tudo, tá? Ele fez absolutamente tudo. Foi uma coisa muito incrível. Foi um musical mais folkzinho, assim. E foi lindo. Foi muito bonito de assistir. E pelo que eu entendi, eles vão voltar a se apresentar, eu só não lembro quando. Mas eles já confirmaram que eu vou voltar a se apresentar. O próximo filme é Diário da Princesa 2, porque por que não? Ali a gente tem a raiz do Enemies to Lovers, ou Rivals to Lovers até também, rivais para amantes, né? Mas enfim, eu amo o Diário da Princesa, eu li o primeiro livro na escola, e foi muito gostoso revisitar, sabe? Eu gosto muito de rever filmes mais dos anos 2000 ali. Eu acho que eles têm uma energia diferente, sabe? E Diário da Princesa 2 não foi diferente. Como é que é o nome do ator que faz o boyzinho? Eu esqueci o nome dele. Maravilhoso, impecável. Anne Hathaway. Essa mulher não envelhece. A gente tem que chegar nesse consenso, tá? Ela é maravilhosa. E por último, mais ou menos importante, eu assisti Jogos Vorazes. Reassisti Jogos Vorazes. Pra quem não sabe, é uma das minhas adaptações favoritas da vida. E eu não vou me alongar, porque vai sair vlog sobre um negocinho que eu já vou mencionar. Partindo pra séries, eu comecei uma e finalizei uma. E eu tô tipo assim, eu ainda tô me recuperando do que eu assisti, tá? A que eu comecei, que é uma que eu vejo assim, ai, bem de vez em quando, sem pretensão, porque eu já assisti metade dela antes, então eu voltei a assistir do começo, é Será Isso Amor? Que é a Sensal Capime, né, que eu já tinha falado já aqui, talvez há muito tempo, já acho uns 2 anos atrás, talvez. Mas é uma série, assim, deliciosa. E ela tem no HBO Max, se não me engano, já dublada e etc. E a segunda, que na verdade é um K-drama, que foi um negócio que eu fiquei simplesmente obcecada esse mês. Eu fiquei obcecada, quem tava no meu Instagram viu aquilo ali ao vivo, tá? Então se você ainda não me segue lá, é Ana Carui Livros. Pretendente surpresa, tá? Vamos falar sobre isso. O que foi que eu assisti?
Porque, tipo assim, é uma série que você começa assistindo despretensiosamente. Você fala, ah, engraçadinho e tal, piriri, pororó. Mas a coisa avança e você fica, gente, o que tá acontecendo? E aí tem um casal secundário que ganha os holofotes. Isso é inevitável. Eles são o casal principal. O casal principal pode ficar lá, mais secundário mesmo. Porque o casal secundário, de fato, o que eles fazem, né? Vão assistir Pretendente Surpresa. Eu não consigo me manifestar de outra forma sem ser surtando, entendeu? Então, pega esse surto que eu tive, vai lá na Netflix e assiste, porque é sensacional. E tem uma cena que um dito moço pega e tira o óculos, que você fica assim, você sente o impacto, sabe? Enfim, vão assistir Pretendente Surpresa, porque é muito bom. Olha, eu fico até arrepiada falando. Vamos falar de música. Eu troquei a ordem nesse vídeo, é impressão minha, mas enfim. Eu escolhi quatro músicas que eu mais ouvi esse mês, que foram músicas um pouquinho mais tristinhas, um pouquinho mais borocochôs, porque eu tô numa fase meio low na minha vida, eu acho. Não quer dizer que, tipo, nenhum dia que eu tenho é feliz. Não, aconteceram algumas coisas que me deixaram para baixo, e aí isso tudo é reflexo, entendeu? As músicas que eu vou ouvir, a quantidade de livro que eu vou ler, igual eu expliquei no vídeo anterior. Mas enfim, músicas. A primeira é The Lakes, da Taylor Swift, porque essa desgraçada alugou um triplex na minha cabeça, entendeu? Ela abriu o meu cérebro e tacou essa música dela e fechou as sete chaves e nunca mais saiu dali. Todo dia, sem exceção, todo santo dia eu ouço essa música. E detalhe que eu salvei as três versões na minha playlist anual do Spotify. Então, assim, vício. Vício, vício, vício. Sem contar que eu só tô esperando ela lançar aquela nova que ela soltou um teaser, que eu esqueci o nome agora. You're Losing Me, acho que é. Eu não vou nem entrar nesse mérito, porque essa música nem foi lançada ainda. Mas ela vai aparecer em junho, tá? No concluindo junho, certeza. A próxima música é Somewhere Only We Know, do Kane. É uma música antiga. A primeira vez que eu ouvi ela foi no filme Lola. Eu não sei se todo mundo aqui já viu, mas é um filme que a Miley Cyrus estrela logo depois da saída dela da Disney. E eu gosto muito desse filme e eu sempre relaciono essa música a esse filme. E aí, sei lá, ela voltou no meu feed e eu falei: "Ai, cara, vamos sentar e vamos botar o play, botar para repetir porque é sobre, sabe?" E, cara, eu não sei ouvir essa música sem chorar, é isso. A terceira é uma que se chama The Gold, da Phoebe Bridgers, mas é a versão dela que ela toca com uma orquestra, que eu esqueci o nome, The Cinematic Orchestra, não sei. Aquilo ali alcança outros níveis no meu cérebro, entendeu? Olha, eu fico arrepiada só de lembrar da melodia dessa porcaria. Enfim, fiquei também ouvindo no repeat, fiquei assim. Ai, caras, essa música é um negócio. Eu não posso entrar no mérito dela. Vai pesquisar a letra e ouve. É só isso que eu falo, porque eu não tenho como defender, porque ela é muito maravilhosa, entendeu? E por último, mais ou menos importante, a única música que eu descobri de fato esse mês de maio é In Your Arms, do Ex-Ambassadors. É assim que fala? Ex-Ambassador? Não sei. Mas que é uma música que não é nova, pra ser muito honesta, é uma música já antiguinha. Mas que eu ouvi e falei, nossa! O que é isso? E aí eu fiquei ouvindo ela no repeat também. Então foi uma música muito gostosinha de ter descoberto esse mês. Muito bem, vamos para os livros lidos? Vamos. Porque esse mês eu li 10 livros. E assim, é aquilo que eu falei no outro vídeo, eu não falo isso com muito orgulho, porque eu sinto que quando eu leio drasticamente assim, quer dizer que eu tô tentando passar muito tempo longe da minha própria mente. Então, às vezes isso não é uma coisa muito agradável, quer dizer que minha cabeça tá muito lotada, crise de ansiedade, etc e tal. Então, o que que eu vou dizer, né? Tá, então vamos começar. O primeiro livro, que na verdade eu acho que eu terminei ele em maio, mas eu tinha começado em abril, foi. Eu ia falar Rule of Wolves. Foi Vow of Thieves, que é a sequência de Dinastia de Ladrões. Tem um vídeo aqui sobre esses dois livros, então eu não vou me alongar, mas foi uma conclusão maravilhosa. Eu amei a forma como o livro foi conduzido, amei o universo que a autora apresenta aqui, amei tudo, amei todos os personagens, achei assim, completo, genial, entendeu? 5 estrelas e favoritado, com certeza. E é simplesmente uma das minhas duologias de fantasia favoritas, isso assim, não é nem questionável, tá? Então, se você quer saber um pouco mais, eu tenho um vídeo aqui no canal sobre, então eu vou deixar ele aqui nos cards para quem quiser assistir. Mas enfim, amei! Os dois próximos que eu li foram pelo Kingdom Unlimited, então
Vamos lá. O primeiro foi Tudo que o Sol Toca, da Natami, que são duas autoras brasileiras. E elas fizeram um reconto de Kill la Kill. Não me pergunte como isso foi feito, porque, né, animais, humanos. Mas foi uma coisa muito bem passada. Foi uma história que foi inspirada, obviamente, em Rei Leão. Então, a história meio que por trás ali, a trama e etc. Foi em volta do plot ali de Rei Leão. E foi muito gostoso de ter lido. É o meu primeiro contato com as duas autoras e eu achei incrível. Eu dei quantas estrelas? Eu dei 4,5 estrelas. Foi um livro que eu falei assim, cara, que bonitinho, sabe? Foi muito gostoso de ter lido esse livro. Foi muito, muito, muito gostoso. O próximo, ele tem uma qualidade um pouco questionável. Ele já não tá mais hypado. Ele tava na época da pandemia até. Que é o Dito Cujo, Ice Planet Barbarians, da Ruby Dixon. Eu dei 3,5 estrelas, porque eu não sei, parece que esse livro faz piada de si próprio. Eu não sei. Eu não sei explicar. E, tipo assim, foi uma leitura muito gostosa. Foi, o ritmo desse livro é muito bom. Tem algumas coisas que você olha e você questiona? Sim, definitivamente. Porque a nossa personagem principal, basicamente, ela é abduzida por uns bichinhos verdes. E aí, no meio do caminho, eles acabam derrubando parte da nave nesse planeta X. E aí, elas têm que sobreviver nesse planeta, que é um planeta super gelado e, tipo, você não consegue sobreviver ali normalmente. E aí, ela é resgatada por um bichão azul, bem no estilo assim, Avatar. E aí, as coisas se desenrolam e aí tem meio que um laço de parceria envolvendo isso tudo. Só que, tipo assim, isso pra mim, ok, já tinha visto antes a coisa da parceria, a coisa de uma, né? Enfim. Bem, só que aí o que me incomodou, que me fez de fato tirar 1,5 estrelas desse livro, foi o fato da personagem não tá nem aí. Ela foi abduzida, ela tá tipo, ah, ok, vamos sobreviver com o que temos. Ela cai nesse planeta super gelado, ah, tá tudo bem, vamos lá. Gente, tem uma cena em específico também que me incomodou muito, que eu fiquei tipo, precisava, não tinha necessidade alguma. Mas enfim, o que me fez tirar essa 1,5 estrela foi justamente a personagem não tá nem aí pra nada, parece que ela não tem emoções, de certa forma, porque ela tá tudo dando errado, tá uma desgraceira, tem gente morrendo, ela tá. Tudo bem. O que fazer? É a vida. Sabe? Tipo, a falta de sentimento dela diante das coisas, a falta de raiva, a falta de fazer algo a respeito. Me deixou bastante incomodada, além dessa outra cena meio chata que eu li, que eu fiquei tipo, que merda, hein? Vou confessar que eu tenho sim vontade de continuar com a série, mesmo tendo 400 zilhões de livros. Porque é um tipo de livro que você lê pra dar risada. Você não lê pensando em, ai, vou fazer uma resenha crítica. Não. Você lê pra dar risada e tá tudo bem, porque livros têm diversas funções na nossa vida. A gente pode ler pra estudar, a gente pode ler pra pensar, a gente pode ler pra surtar, a gente pode ler pra ter um próprio lazer e dar risada, como se estivesse vendo um filminho bobinho. O próximo que eu li, na verdade eu reli depois de 10 anos, que é o próximo vídeo do canal, é um livro que eu li já faz 10 anos, como eu falei, e que eu senti a necessidade de reler, principalmente depois que foi confirmada uma adaptação nova. Estamos falando dele, de Jogos Vorazes, da Suzanne Collins. Uma das primeiras, se não a primeira, acho que foi a primeira distopia que eu li na vida. E que se consagrou no meu coração como uma das minhas histórias favoritas ever, sem questionamento, sem sombra de dúvidas. E aí eu peguei esse ano e falei, ué, por que não reler? E aí foi lá e fiz. Fui lá e fiz, simplesmente. Então, para esse livro, foi uma releitura que eu não quero me alongar na explicação aqui, mas foi uma releitura. Eu dei 5 estrelas, continuei amando e tenho muitas, não vou dizer poucas, não, são muitas considerações enquanto eu lia o livro agora de mais velha. Então, no vlog que vai sair, ou se já saiu, não sei em quando você está vendo esse vídeo, mas no vlog eu conto mais, muito mais, sobre o que eu tô achando enquanto eu leio, sobre meus pensamentos em determinada cena. Enfim, vão lá assistir. O próximo que eu li foi um que eu tava com expectativa no começo, quando eu fiquei sabendo da existência desse livro a primeira vez, que foi através da Bia do Ressaca Literária. Só que aí depois que ele foi lançado no Brasil e mais pessoas leram e começaram a falar mal, aí eu fiquei um pouco assim, será que vou gostar? Não sei. Mas enfim, tô falando de As Coisas Que Nunca Superamos, da Lucy Score. Eu li em inglês porque eu já tinha essa edição.
E foi um livro que, no final das contas, eu gostei bastante. Eu gostei bastante. Eu gosto muito de quando tem crianças envolvidas na história. Eu gosto muito de Enemies to Lovers e Cidade Pequena. E foi lindo, tá? Foi muito gostoso de ter lido, sim. É uma história que me deu vontade de ler os outros, porque dentro dessa história, os personagens secundários têm os próprios livros. Então, a gente, se não me engano, vai ter mais dois. Um já foi lançado e o terceiro ainda não, pelo que eu sei. E foi uma leitura muito gostosa. Eu dei 4 estrelas. Aqui a gente tem, então, a nossa personagem principal, que tem uma irmã gêmea do mal. E aí, essa irmã gêmea tacou terror nessa cidadezinha ali. E aí, quando essa irmã gêmea do bem chega, todo mundo fica achando que ela é a irmã gêmea do mal. E aí, todo mundo odeia ela, basicamente. Só que aí ela começa a se apresentar, começa a conhecer as pessoas, etc. E todo mundo fica: ah, ela não é a gêmea do mal. E aí, no meio disso tudo, ela tem uma sobrinha. E aí, tem esse carinha, que é um grandíssimo escroto. Assim, tem várias cenas que você questiona a veracidade das coisas. Tipo assim, precisava ser escroto dessa forma? Não. Mas a gente também tem algumas explicações a respeito de alguns, não vou dizer todos, alguns dos comportamentos dele. Então, assim, foi um livro muito gostoso. O final é muito eletrizante. Eu não tava esperando isso. Eu achei que ia ser um final tipo, ai, água com açúcar. Mas foi muito gostoso. Eu gostei muito dessa história. E o epílogo, gente, eu nunca vou superar o epílogo disso aqui, tá? Porque, ai, ai. Ó, eu vou ficar quieta pra não dar spoiler. Mas deem uma chance para as coisas que nunca superamos. É um livro um pouco difícil, porque nem todo mundo gosta. Mas eu, particularmente, achei muito bom. Gostei bastante. Sou muito cativada pelo aqueles temas que eu já falei. Enemies to Lovers, Cidade Pequena, quando tem criança envolvida. Então, assim, gosto muito. Acho muito bonitinho como foi feito aqui, basicamente. O próximo foi um livro que foi um livro difícil, eu não vou negar. Porque eu acho que, assim, se ele tivesse umas 100, 200 páginas a menos, eu teria aproveitado mil vezes mais. Eu acho que eu gostei muito das aparições que tiveram aqui, porque foi uma conclusão de duologia. Mas que eu terminei e fiquei tipo, ai, não fede nem cheira, sabe? Que é Rule of Wolves, da Leigh Bardugo. Eu tava com muita expectativa para esse livro aqui. E em tese, eu fui muito bem servida, porque a gente tem a aparição de personagens de Sombra e Ossos, de Six of Crows, etc. E a gente também tem a conclusão da desgraceira que acontece em King of Scars, que é o livro que antecede esse aqui. Só que eu acho que ele foi muito longo, foi uma coisa muito arrastada para mim. Eu demorei até para ler esse livro. E era uma coisa que eu não tava esperando, porque eu gosto muito dos livros da Leigh Bardugo. Eu gosto, eu amo Sombra e Ossos, amo Six of Crows. Ainda não li aqueles outros livros dela lá, Nona Casa, etc. Mas tenho planos para ler. Mas esse aqui eu tava esperando gostar mais. Eu dei quantas estrelas? Eu dei 4 estrelas para ele. Foi uma nota boa até. Mas às vezes eu penso em diminuir. Porque, como eu falei, apesar de eu ser muito bem servida, foi um livro que foi muito arrastado para mim. Foi um livro que parecia que não andava. E é só, tipo assim, nos 45 do segundo tempo que acontece uns negócios que você fica: mano, mano! E tipo assim, vou confessar, essas partes que tinham mais desgraça acontecendo, mais clímax e mais surto e etc., foram as partes que me serviram, entendeu? Relacionamento de Zoya e Nikolai é o maior slow burn que eu já vi da Leigh Bardugo, entendeu? Além de Kamej, vamos deixar isso muito claro. Então, assim, foi um livro que eu gostei, mas ao mesmo tempo eu fiquei tipo, Então foi uma coisa bem agridoce e ele deixa um gancho, e essa foi uma questão que também me incomodou. Ao invés dela finalizar todo o arco ali, não, ela deixa um negocinho ali para te indicar para um próximo livro. E tipo, não é que eu já tô saturada do Grishaverso, de longe, eu amo esse universo, mas eu acho que nesse livro aqui a coisa ficou um pouco saturada, sabe? E eu acredito honestamente que esse terceiro livro aí que ela dá o gancho não vai ser nem pra duologia do Nikolai, não, vai ser pra Six of Crows, ou de Duold. O próximo que eu li foi uma HQ que eu tô viciada, que ódio, eu tô viciada. Depois que eu entrei nessa palhaçada desses recontos de Hades e Perséfone, eu nunca mais saí desse buraco. Eu tô falando de Loyal Olympus. Eu li o terceiro volume e foi lindo, tá? Foi um mais, assim, dos três que eu já li até hoje, eu prefiro o segundo. Mas esse aqui foi revelador. Eu acho que muitas coisas foram colocadas na mesa, vamos dizer assim. Só que ainda assim, não é uma história curta. Você, pelo que eu vi no Webtoons, né, que é onde a autora publica essas coisas, tem muito mais episódio. Então, assim, vou lendo devagarzinho. E foi uma leitura gostosa, eu dei 3 estrelas e meia.
Só que dos três, como eu falei, meu favorito é o segundo, depois o primeiro e depois o terceiro. Acho que desses aqui foi o mais fraquinho deles até agora. Mas não quer dizer que foi ruim, tá? Ele continua sendo muito bom. Ai, eu preciso sair desse buraco de Hades e Persephone urgentemente. O próximo que eu li foi um livro que eu recebi de parceria com o Arqueiro, que é A Voz do Coração, da Julia Whelan. Eu gostei muito desse livro aqui, tá? Eu acho que ele bate numas coisas, numas teclas, que me doeram bastante também, em relação ao personagem principal, principalmente. É, mas foi um romance muito gostoso. O que eu mais fiquei impactada nisso aqui é a química desse casal. Porque a história conta uma narradora de livros, de audiobook, na verdade, que recebe um projeto de uma das autoras que abriu as portas para ela, para esse mercado. E aí essa autora acabou de falecer e ela deixa um trabalho exclusivo para ela e para um outro narrador de livros que tá super hypado hoje em dia. Então, é uma novelona, viu? É muito gostoso. A gente tem um drama familiar ali também. A gente tem infinitas questões da personagem principal. Uma questão muito de quem ela era e quem ela é hoje. Então, ela bate muito nessa tecla e eu adorei. Mas o que me conquistou nessa história, de fato, foi a química do casal. É um casal que você percebe a química desde o primeiro contato, tá? É um negócio que parece que quando um começa, o outro meio que vai. Sabe aqueles vídeos do TikTok, Reels, etc, que fala assim, ai, fazendo X coisa pra ver se meu parceiro combina na energia? É isso aqui. Cara, o jeito como eles conseguem entrar um na onda do outro é bizarro e é muito bom. É muito bom de ler isso aqui. E eu amei esse livro, eu recomendo sim. Foi um romance bem rápido, bem gostosinho de ler. A diagramação também dele é gigantesca e ele tem vários diálogos, assim, por mensagem e e-mail e etc. Então, ai, foi um livro muito gostoso. Foi um livro que me deixou felizinha, no final das contas, sabe? E eu dei quantas estrelas? Eu dei 4 estrelas pra esse aqui. O penúltimo foi uma novela do universo de The Serpent and the Wings of Night, que é uma série que eu comecei no último mês, e que eu falei, ai, quer saber, e se eu tentasse essa novela? Que, honestamente, ela não tem nenhuma conexão com os personagens de The Serpent and the Wings of Night, mas ela se passa no mesmo universo. Então, é tipo um extrinha. Mas que estrinha, tá? Vamos entrar por aí. A gente tem aqui um reconto de Bela Fera, só que com vampiros. E aí tem essa menina nessa cidade, e a cidade inteira tá sofrendo muito com um dos deuses que derrubou uma praga lá pra eles. E essa menina tá tentando encontrar... Ai, meu coisa prendendo meu brinco. E essa menina tá tentando encontrar uma cura pra essa doença, porque a irmã dela tá morrendo, etc e tal. Então, caras, aí ela vai até esse cara, que é o nosso vampirão. E ela, enfim, ela troca algumas coisas por rosas que ela tem na casa dela. E, cara, que novela deliciosa! A gente tem ali o cara mó sombriozão. Ai, gente, juro, foi muito bom. Foi uma novela muito boa. Tem muito romance e tem hot. Mas a conexão do casal, cara, a coisa se constrói, ela consegue construir, mesmo sendo uma novela, ela consegue construir muito bem. E eu amei. E assim, eu tô... Falta isso aqui, ó, pra eu ir lá e comprar as edições físicas desse universo da Carissa Broadbent. Certeza! Eu só não compro porque não tem estoque, então quer dizer que tá mais caro. Mas, se voltar pra estoque... E detalhe, eu fiquei sabendo esses dias que eu entrei num esquema de pirâmide igual From Blood and Ash. Que aparentemente, o que era pra ser uma duologia de Serpent and the Wings of Night, que eu inicialmente achava que era, não, vão ser 6 livros ao todo, então tem mais 4 pra sair aqui. Então, assim, entrei nesse buraco, mas assim, não me vejo pegando a sequência pra ler muito em breve, porque senão eu vou esquecer de tudo. Então, quero pegar um pouco mais espaçado, sabe? Não sei se eu tô fazendo sentido agora. Mas enfim, eu dei 5 estrelas e favoritei essa novela porque ela é maravilhosa. E eu recomendo pra você que lê em inglês, porque infelizmente não tem aqui no Brasil ainda. Dá uma chance pra esse universo, porque é delícia. E por último, mais ou menos importante, eu li Melhor Do Que Nos Filmes, da Lynn Painter. Gente, vamos sentar e vamos conversar, porque eu me identifiquei muito com a personagem principal aqui, tá? Porque ela é uma mocinha que ama comédias românticas por um motivo muito específico. E a gente vê o último ano da escola dela se desenvolvendo, então é aquele tipo de livro bem adolescente, assim, sabe? Bem, tipo, Para Todos os Garotos Que Já Amei, sabe?
E a questão é que aqui a gente tem muita referência de filme. A gente tem muita referência de filme. A gente tem Uma Linda Mulher, a gente tem Harry e Sally, a gente tem Para Todos os Garotos que Já Amei. Então, assim, delícia de livro. O casalzinho principal aqui, gente, a coisa mais fofa, a coisa mais bonitinha. E eu fico com raiva, porque é muito fofo. Enfim, esse foi o livro que a gente escolheu pra ler no mês, lá do clube de leitura que eu tenho. E foi incrível, tá? Eu dei 5 estrelas e favoritei esse livro aqui também. Eu terminei ele com um quentinho no meu coração, porque é muito especial, tá? Então, deem uma chance pra esse livro, foi muito bonitinho. E então, a gente tem um plot, na verdade, muito parecido com o de Duff, aquele filme da Netflix, sabe? Só que ainda assim ele é muito diferente, tá? Ele tem algumas coisas de semelhança, mas ainda assim ele tem grandes diferenças. Mas é basicamente essa menina que era afim de um carinha quando era criança. E aí esse carinha se mudou, só que agora ele voltou pra cidade dela. E aí ela pede ajuda pro vizinho dela, um grandíssimo, lindo. Pede ajuda pra ele, pra ela conquistar esse carinha. E aí no meio disso tudo a gente tem a personagem super desastrada. E ela é muito fofinha, muito querida, muito engraçadinha. E, ai, caras, é muito bonito a coisa gradual acontecendo, sabe? Eu acho que tem uma tecla que ela bate muito aqui, que é a questão do luto. Então a gente tem uma atmosfera muito bem feita, sabe? E eu acho que 5 estrelas favoritado era o mínimo que eu podia dar pra esse livro. Porque ele te abraça, você termina e você fala, cara, agora a minha meta de vida é assistir todas as comédias românticas mencionadas aqui. E é o que eu vou fazer. Agora sobre montar a TBR de junho. Aqui a gente entra num assunto muito delicado, que é não vou fazer. Porque eu sinto que eu tenho me colocado muita pressão em cumprir uma TBR ao invés de simplesmente ler o que eu tô afim. Então, esse mês de junho eu vou fazer um teste, não vou fazer TBR e vou simplesmente ler o que eu tiver afim. Então, na última semana de junho ou na primeira semana de julho, eu venho contar pra vocês como é que foi essa experiência, tá? Então é isso, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve aqui embaixo, me conta o que você leu, o que você assistiu, o que você ouviu nesse mês de maio, que eu vou adorar saber, tá bom? Então é isso, gente, um beijo pra vocês, fiquem com Deus e até a próxima!